Trabalho. É muito. Só se ele votar agora, tá? A máquina não está me reconhecendo. O Zé, fala. Qual é o nosso número mesmo? 54. Ih, rapaz, votei na Tábata. Aqui, ó. Tudo bem? Tudo bom, Datena? Para não atrapalhar, muito obrigado. Ótimo dia de trabalho para vocês. Oiê! Bom dia, viu? Bom dia. Fica com Deus. Bora, gente. Bora. Trabalho. É muito. Só se ele votar agora, tá? A máquina não está me reconhecendo. O Zé, fala. Qual é o nosso número mesmo? 54. Ih, rapaz, votei na Tábata. Aqui, ó. Olá, tudo bem? Tudo bom, Datena? Para não atrapalhar, muito obrigado. Ótimo dia de trabalho para vocês. Oiê! Bom dia, viu? Bom dia.